Taken from the first look, my heart was.
Assim diz Isaías 55:8, porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos os meus caminhos, diz o Senhor. Porque assim como os céus são mais altos que a terra, assim são os meus caminhos mais altos do que os vossos caminhos, os meus pensamentos mais altos que os seus pensamentos. Deus, eu só tenho que te agradecer. Quando o Senhor me deu o versículo que os seus caminhos são mais altos, eu realmente acredito que é realidade. O Senhor fez esse dia perfeito como o Senhor sonhou pra gente. A gente tinha sonhado com mil possibilidades, mas o Senhor fez totalmente diferente de tudo que a gente pensava. Desde manhã até agora a gente foi surpreendido por Ti, Papai. E a palavra desse casamento é a gratidão, ó Pai. Gratidão pelo início que o Senhor está nos dando, ó Pai. Tudo além do que nós sonhávamos e imaginávamos, ó Pai, que estava acontecendo na nossa vida. O Senhor fez mais do que imaginávamos mais uma vez. Desde o início desse relacionamento, o Senhor foi perfeito conosco, ó Pai. Nunca nos desamparou, nunca nos deixou. E toda vez a gente confiou em Ti, ó Pai, e o Senhor só supriu nossas expectativas mil vezes mais. Te agradeço pela grande mulher que o Senhor colocou do meu lado, ó Pai. Te agradeço por colocar a Catiane do meu lado, ó Pai. Ela não é nem acima nem abaixo, ela vai ficar do meu lado, ó Pai, para a vida toda. Eu só espero amá-la com todo o meu coração, com todo o meu amor, ó Pai, que eu supere todas as suas expectativas para ela, ó Pai. Eu quero fazer ela a mulher mais feliz desse mundo, ó Pai. Continua nesse casamento, Pai, sendo esse Deus de detalhes maravilhoso que o Senhor é, Pai. Que o Senhor venha nos surpreender cada vez mais. Eu só agradeço por ter colocado todo esse casamento nas Tuas mãos, ó Pai, porque o Senhor foi perfeito em cada detalhe, ó Pai. Muito obrigado, Pai. Obrigado. Obrigado por esse dia maravilhoso. Obrigado porque o Senhor esclareceu o céu para nós. Obrigado por nos ter surpreendido e nos dar uma ótima noite, ó Pai. Que todos os nossos convidados sejam bem agraciados por Ti, ó Pai. Que a cerimônia toque o coração de todas as pessoas, ó Pai. E que todos os propósitos desse casamento se cumpram, Pai. Não só nas nossas vidas, mas de todos que vão ser ministrados agora, Pai Todo-Poderoso. E eu oro e Te agradeço por esse dia maravilhoso, Pai. Amém. Orar, mano? Eu tô louco pra te ver. Pai, nós te louvamos, nós glorificamos o teu santo nome, Deus. Nós te agradecemos por tudo que o Senhor fez, por tudo que o Senhor faz, por tudo que o Senhor fará, Deus. Nós reconhecemos que o Senhor é majestoso, o Senhor é o único Deus, o nosso Pai maravilhoso. Nós colocamos o Senhor, Pai, em cima, sobre todas as coisas, Deus. Dizemos que tudo aqui é para Ti. Toda honra, toda glória é Tua, Senhor. Nós consagramos esse relacionamento a Ti. Nós consagramos, Deus, esse dia, Pai, essa cerimônia, Pai, a Ti, Deus. Tu és convidado de honra, Espírito Santo. Nós queremos sentir a Tua presença invadir, Pai, esse local, Deus. Em nome de Jesus, que o nosso amor seja testemunha, Pai, para outras pessoas, Deus. Que através das nossas vidas, outras vidas sejam impactadas, Senhor. É isso que nós oramos, Deus. Nós consagramos a nossa família a partir de hoje a Ti, Deus. Dizemos que tudo é Teu, Pai. Sem Ti, Senhor, nada faz sentido, Deus. Tudo isso é para Ti, Pai. Nós Te louvamos, Deus. Glorificamos a Ti, o Teu santo nome. Em nome de Jesus, eu oro. Dele por ele.
sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morada em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento, sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra sempre ter mais, porque quando menos se espera, a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri e abraça os teus pais enquanto estão aqui. Parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Aleluia.
o Senhor nosso Deus, dono de toda ciência, sabedoria e poder. Ó, dai-me de beber da água da fonte da vida, antes que o ar já houvesse. Eu tenho certeza que ela vem para cumprir um propósito que vem da parte de Deus. Não é apenas o Alisson que está se unindo à Catiane e a Catiane ao Alisson, não. Aqui está um propósito de Deus, algo muito maior do que vocês imaginam. Não é apenas vocês viverem juntos, não é apenas vocês constituírem uma família. Mas algo vai ser feito na vida de vocês e através da vida de vocês para a honra e glória do Senhor Jesus. Amém? Todos vão concordar aqui nessa noite que um dos alicerces para o casamento é o amor. O amor, ele tem que existir dentro do casamento, dentro da família. E como nós podemos definir o amor? O amor, uma coisa que eu aprendi e desde então eu tenho colocado em prática, que o amor, ele não é um simples sentimento. O amor, na verdade, ele é uma decisão. Você decide todos os dias amar. Daqui a pouco nós teremos os votos aqui. E você, Alisson, vai decidir todos os dias amar a Catiane, independente da circunstância. Seja na alegria, seja na tristeza. Se fosse um mero sentimento, isso não seria possível. Porque não são todos os dias que nós acordamos sorrindo, que nós acordamos glorificando a Deus. Tem dias que são difíceis. Tem dias que você muitas vezes vai chegar diante de Deus e vai dizer: Deus, cadê você? Mas Ele estará ali, se vocês assim permitirem. Deus de aliança, Deus de promessas, Deus que não é homem pra mentir, tudo pode passar. Alisson, prometo te amar de todo o meu coração, com todas as minhas forças, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na abundância e na escassez, até que a morte nos separe. Eu, Catiane, prometo ser fiel, te amar e respeitar, por todas as minhas forças, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na abundância ou na escassez, até que a morte nos separe.
Que lindo, não? Foi lindo, realmente, mas vocês tinham que ter esperado um pouquinho. Mas faz parte, faz parte. Difícil segurar a emoção nesse momento, não é verdade, Alice? Foi lindo, realmente, foi lindo. Eu vi a pureza no coração de vocês. Glória a Deus. Queridos, antes de eu entregar a vocês a bênção da parte do Senhor, eu sei que vocês prepararam algo especial. Convidados, eles prepararam algo, algo especial, algo que foi ministrado no coração deles, da parte de Deus. Humildade, honra, disposição em servir, o cuidado. Que essas características, elas possam estar sempre dentro do coração de vocês. Eu vou repetir: humildade, honra, disposição em servir um ao outro, o cuidado. Esses foram alguns dos ensinamentos do nosso Senhor Jesus Cristo. Ensinamentos deixados por Ele, mesmo Ele sendo o maior líder que nós já conhecemos. Em um certo momento, Ele se colocou numa condição diferente, uma condição onde todos os que estavam ali presentes ficaram impressionados, emocionados, ficaram perplexos. E eu tenho certeza que o ensinamento que veio da parte de Jesus será aplicado por vocês. E isso que vocês vão fazer agora é um símbolo disso. É a primícia disso. É a primícia daquilo que vocês vão carregar no casamento de vocês. João 13, 15. Ele diz: porque eu vos dei o exemplo. E porque eu vos dei o exemplo, vocês também farão. Esse será um momento especial. Thank you.
Isso que vocês acabaram de fazer é muito lindo, é muito rico, é muito humilde, é muito honroso, que vocês possam sempre carregar com vocês esse cuidado que um tem com o outro. Quem estava aqui mais próximo pôde ver isso, o cuidado, o carinho, a disposição em cuidar. Casamento é isso. É antes da gente pensar em nós, nós pensarmos no nosso cônjuge. Esse é o casamento. Esse é o casamento que vai dar certo na vida de vocês. Amém? Nós vamos, agora sim, já caminhando para o final dessa cerimônia. E aí eu gostaria de fazer uma pergunta para vocês. É claro, essa pergunta não pode faltar. Mesmo diante de tudo que nós vimos até agora, eu preciso perguntar para você, Catiane. Você está aqui de livre, espontânea vontade? O Alisson não te ameaçou? Ninguém está te ameaçando a você se casar com o Alisson? Você está aqui de livre, espontânea vontade? Você realmente recebe o Alisson como seu esposo? De livre, espontânea vontade? Sim. Já está bem, viu, Alisson? Porque agora só depende de você, não é verdade? Então eu vou perguntar, sabendo já a resposta. Alisson, é de livre, espontânea vontade que você recebe a Catiane como sua esposa? Sim. Já está comemorando. Já beijou a noiva antes de receber a bênção. Já está comemorando agora. É isso aí, segura a onda, hein? Segura a onda. Queridos, eu gostaria de pedir para que vocês pudessem se virar um para o outro aqui nesse momento. Convidar todos a se colocarem de pé, porque nós vamos orar e abençoar esse casal nesse momento. Os pais, se quiserem se colocar um pouquinho à frente aqui, se puderem impor as mãos sobre eles. Esse é um momento importante e especial. A bênção de vocês é, viu, pais, mães? A bênção de vocês é muito importante nesse momento. Que vocês possam abençoar esse casal a partir de hoje. Eu sei que vocês já têm orado por essa aliança, mas que a partir de hoje vocês continuem intensificando ainda mais. Pai querido, no nome de Jesus, nós queremos abençoar essa aliança que está sendo selada nessa noite. Que o Senhor venha acompanhar em todo o tempo esse casal, Pai. Dê a eles, Pai, realizações, que eles possam ver os sonhos, os teus sonhos se cumprindo na vida deles, Pai. Senhor, abençoa o Alisson, que ele seja o sacerdote da casa, que ele seja aquele que honra primeiramente ao Senhor, mas que ele venha também ser aquele que vai honrar a sua esposa, que vai cuidar da sua esposa. Da mesma maneira eu oro para que o Senhor venha cobrir a Catiane todo cuidado, Pai, que o Senhor venha cuidar da tua filha, que ela venha ser a mulher que edifica o lar, Senhor. Derrame sabedoria sobre eles, que eles venham ser espelho de um relacionamento lindo, firmado debaixo da tua aliança, Deus, que as pessoas possam olhar para esse casal e possam ter uma referência de um casamento abençoado. Nós concordamos nesse momento e abençoamos esse casal no nome de Jesus. E como servo e sacerdote do Senhor Jesus Cristo, com a autoridade que a mim foi concedida pela parte de Deus, nesse momento eu vos declaro marido e mulher. Alisson, agora sim você pode beijar a sua esposa. The skeletons grew skin, dirt gave birth to eyes, the blind could see again. For the very first time, the colors coming back to a pale midnight view. And
your heart.